Vixe, valeu, irmão. Será que é antiga essa doação, cara? Good game, ixi, tem tempo, hein? Ai, peraí. Katowice. Peraí que eu já falo que sei, rapaziada. Cara, hoje só vai ter as antigas, velho. Hoje eu acordei, parei pra pensar e falei: caralho, velho. Há uns 5 anos atrás eu lá ouvindo aquelas músicas. Hoje eu esqueci. Hoje nós assistimos só atual, não sei o quê. Por que não assistir, ouvir uma musiquinha diferenciada? Por Quem que chegou? não? Foi a mamacita? Que Então chegou? vamos, então. Vamos começar pelo básico. Quando perco a fé, fico sem controle. Eu me sinto mal. Ó, oh, errei na letra da música, tanto que eu tô ouvindo ela.